O que que eu quero proteger? Eu quero proteger esse faturamento. Certo. Eu quero proteger as mensalidades que eu recebo desse faturamento. Entendeu? Eu, Entendi. por quê? Porque se eu tenho uma fibra só levando para esse POP e todo mês eu ganho 50 mil nesse POP, quando essa fibra rompe, o povo que está nesse POP fica puto da vida, liga reclamando, liga dizendo que vai cancelar, quando muito alguns cancelam de fato. Entendi. Então, para que eu possa proteger esse faturamento mensal, eu tenho que ter, no mínimo, uma proteção técnica. Sejam muito bem-vindos a mais um podcast Milionários do Telecom, segunda temporada. Eu sou a Thaís Aide. E eu me chamo Alan Caldas. Eu ensino você a montar um provedor de internet do zero. Ou você, que já é dono de provedor, eu ensino você a expandir o seu provedor de internet. É isso aí. Hoje o assunto continua sendo o link dedicado. E eu começo te fazendo a seguinte pergunta, Alan. Em qual momento o dono de provedor deve fazer um anel de proteção da rede? Ótimo. Uma boa pergunta. Vamos lá. Primeiro que você tem que entender que o conceito de anel óptico, né, um nome bonito. Anel óptico, ele não é exatamente redondo, tá? Não é um anel. Não, não é um anel, entendeu? É só um termo que é usado, é só um termo. Isso significa o seguinte: vamos supor que você tenha dois POPs. Você tem um POP principal, onde você recebe o link, onde você vende a internet para as pessoas. Ok. É um POP principal. Vamos supor que você tenha um segundo POP num bairro distante, sei lá, você tem um bairro a 10 quilômetros de distância e nesse POP a 10 quilômetros de distância, você levou uma fibra ótica para alimentar esse POP. Certo. Tá? Bota tempo aí para a gente se organizar. Beleza. Essa fibra que vai até esse segundo POP, ela pode romper. E aí a galera do segundo POP pode ficar sem internet, acabar ficando sem internet. Entendi. A galera do segundo POP. Então, o que que acontece? Você precisa, deveria, passar uma segunda fibra para esse segundo POP. Isso seria a proteção ou o anel de proteção. Você teria um lado levando o link, outro lado levando o link. Aí agora eu quero a ajuda da calculadora. Beleza? Vamos lá. Como que funciona a coisa? Né? Como que funciona a coisa? Alan, tem um custo. Essa proteção, né? Esse anel óptico, ele tem um custo. Por quê? Você tem um link de fibra ótica por um lado. Você vai ter outro link de fibra ótica por outro lado? Pô, então você vai gastar o dobro? Sim. Qual é a conta que eu, Alan, gosto de fazer? A conta é o seguinte: o custo da abordagem, ela tem que ser um terço do faturamento para poder justificar. Um terço ou meio faturamento para justificar. Entendi. Então, eu vou fazer uma conta aqui rápida. Vamos supor que você tem um POP a 10 quilômetros de distância. Uhum. Tá? E levar uma fibra ótica para esse POP custe, vamos supor aqui, R$ 25 mil. Portanto, o faturamento do outro lado tem que ser de, no mínimo, 50 mil. 50 mil. Para justificar a proteção, não é a proteção óptica que eu estou me referindo, a proteção do investimento. Uhum. Por quê? Você não tem um armário? Alan, eu tenho um armário, aquele gabinete outdoor, um POP que
Com esse armário, com esse pop, eu faturo 50 mil. O que, que eu quero proteger? Eu quero proteger esse faturamento. Certo. Eu quero proteger as mensalidades que eu recebo desse faturamento. Entendeu? Entendi. Eu, por quê? Porque se eu tenho uma fibra só levando para esse pop e todo mês eu ganho 50 mil nesse pop, quando essa fibra rompe, o povo que está nesse pop fica puto da vida, liga reclamando, liga dizendo que vai cancelar, quando muito alguns cancelam de fato. Entendi. Então, para que eu possa proteger esse faturamento mensal, eu tenho que ter, no mínimo, uma proteção técnica. Essa proteção técnica tem um custo. A que ponto eu acho que deve ser o custo? Quando o custo da proteção do faturamento seja, no mínimo, a metade do faturamento. Entendi. Entendi. Esse termo você não pode levar ao pé da letra. Porque tem gente que vai dizer assim, Alan, se você fatura 50 mil por mês, o que, que custa você gastar 25 mil uma vez só para poder fazer essa proteção? É verdade. Porém, existem algumas formas de você fazer isso mais barato. Por exemplo, você está faturando 50 mil num pop e custa 25 mil para você poder levar uma outra proteção óptica até lá, ou uma outra fibra ótica para proteger até lá. Você pode fazer um enlace no rádio. Por quê? Quando cair a fibra, você tem um rádio de proteção. E o enlace no rádio seria mais em conta, considerando esse cenário fictício que eu falei aqui. Em vez de gastar 25 mil, tu gasta, sei lá, 3 mil para botar um par de rádios. E com esse par de rádios, você já faz a proteção que você quer. Você faz a proteção aí, no anel com rádio. Depois que você tiver um pouco mais de grana... Exatamente, você faz a proteção com o rádio. Depois que você tiver um pouco mais de grana... Você vai e coloca a fibra. Entendi. Entendi, que entrava na minha próxima pergunta, né? Se dava para proteger com o rádio e com a fibra. Então dá. Dá. Dá, é bom. É bom. É, você pode fazer... Lembrando que depende da capacidade de consumo do pop. Se você tem um pop consumindo, por exemplo, 2,5 GB, você colocar um rádio que faça uma proteção, que faça um transporte de 2,5 GB, é meio complicado, você não vai conseguir achar rádio que faça isso. E se achar, o rádio é tão caro que não vale a pena. Entendi. Mas só é anel se tiver fibra? Ou não, existe anel com anel, rádio? Anel ele é um conceito. É um conceito. Aí eu tenho um anel. A minha rede está toda em anel. Mas a rede pode ser um anel com rádios. Por exemplo, na época do rádio, eu tinha muitas proteções. Eu tinha um pop, que aquele pop recebia a internet de dois outros pops. Legal, legal. Entendeu? Entendi. Agora vamos entrar no assunto CDN, pode ser? Vamos. Me diz, Alan, vale a pena ter CDN? Vale. Vale? Vale sempre a pena. Você quer explicar só o que é a CDN antes? Pode ter uma pegadinha nessa jogada. CDN é uma sigla, né? Content Delivery Network. Certo. Né? É, rede de entrega de conteúdo. Ah, legal. Então, o CDN deu uma... Ih, caramba, o almoço veio. Nós estamos gravando depois do almoço. O almoço veio. É por isso. Veio. A gente está meio baqueadinho aí. Vamos lá. Daqui a pouco levantou uma energética ali. Ó, CDN. O CDN é quando o Google coloca o servidor da empresa dele dentro da tua. Uhum. Então, por exemplo, você tem ali um link de internet grande. Você está vendendo internet para 3 mil pessoas. E você, pô, 3 mil pessoas, você tem um consumo muito grande de Google. Sim. Lembrando que Google não é só a rede de pesquisa Google. São os vários produtos do Google. Sim, sim, sim. YouTube, Gmail... Né, aqueles planilhas. Pancada de coisas. O Google tem um montão de serviços. Serviços. E aí, o que acontece? Esse consumo do Google, ele é tão grande a ponto de que o Google, ele manda para você, ele manda fisicamente, gratuitamente, tá? Um servidor do Google.
Agora, só pode receber esses servidores quem tem ASN. Uhum. Publicado e consumindo uma... Aí é que tá. Dependendo do CDN, cada um tem um critério diferente de receber esses CDNs. Certo. Vamos supor... por exemplo, os CDNs mais famosos é Netflix e Google. O Netflix ele também coloca um servidor dentro do provedor. Legal. E bota. Legal. E a galera é doida por isso. Porque aí o que, que acontece? O que, que o Netflix faz? Ele tem um provedor de internet. Aí ele pega e bota um computador dentro do provedor. Os filmes mais acessados no momento, o Netflix baixa esses filmes, coloca dentro desse servidor. E quando as pessoas na rede forem acessar esse servidor, elas não têm que ficar indo na internet pegar isso. O filme já está baixado ali. Entendi. É esse o papel do CDN. Legal. Aí, o tráfego para o Netflix, ele diminui. Lembrando que isso não é uma coisa feita, embora eu esteja tocando nesse tema, falando sobre isso não é um tema para pequeno provedor. Pequeno provedor não consegue trazer o CDN para o provedor dele. Para eles não vale a pena, né? Não é que não vale a pena, ele não consegue, ele não cumpre os requisitos. Ah. Porque um provedor pequeno não dá para cumprir os requisitos. Porque os requisitos são grandes. Pô, o Brasil tem 16 mil servidores, provedores. O Google vai mandar 16 mil servidores? Não dá, né? Uhum. Ele manda para quê? Para os provedores maiores. E os critérios deles, geralmente, é o tamanho do consumo do link. Entendi. Então, vamos lá. O que é o tamanho do consumo do link? Vamos supor que você está consumindo 7 gigas, mas 4 gigas é só de Google. De Google. Aí o Google manda para você. Se você estiver numa cidade do interior. Porque se você estiver na capital, ele entende que aqui não é suficiente esse valor. Entendi. Aqui você teria que ter um consumo de 7 gigas de Google para ele mandar o servidor para você. Entendi. Eles têm uma conta, aí cada um tem um critério. E um dos critérios é localização no Brasil versus consumo da rede. Entendi. Então, isso não é uma coisa para provedor pequeno, porque tu tem que ter um link dedicado muito grande. Tem que ter a ASN, tem que ter link dedicado e tem que ser um provedor muito grande para fazer isso. Entendi. Mas você acha que existem momentos que vale a pena o provedor ter esse CDN? Tem casos que não vale a pena. E eu vou citar aqui, por exemplo, alguns casos de donos de provedor que eu acho que é indiferente. Por exemplo, no passado, eu tinha um amigo meu que ele conseguiu o cache do Google e do Netflix. Uhum. Ai, bateu um cansaço mesmo. Que eu acordei cedo. Vamos lá. Até pedi para o editor de vídeo tirar isso. Vamos lá. Eu tenho um amigo meu que ele conseguiu o Google, o Netflix. Só que o local onde ele colocou esses servidores é um data center. E o data center cobrava dele R$14 mil pelo espaço onde ele botava esses servidores. Aí eu falei, cara, para que você vai gastar R$14 mil para ter esses servidores? O custo do colocation está mais caro do que pagar por esse link dedicado. Sim. A compra desse link dedicado está mais cara. Entendi. Ele não sabia fazer essa conta. Ele, mas aí aqui eu falo para os provedores que eu vendo, porque ele vendia link dedicado para outros provedores. Eu falo para os provedores que eu vendo e eu tenho o Google. Eu falei, então você quer gastar R$14 mil por mês com marketing? Não é melhor contratar vendedores? Não é melhor contratar, como é que é Google Ads para fazer uma parada dessa? Então, o que, que acontece? Esse é um caso de uma pessoa. Tem o caso de um outro... agora estou olhando para a câmera, não para o retorno. Tem o caso de um outro amigo, por exemplo, que ele tinha acesso a 2 PTTs. Ele era conectado em 2 PTTs no Rio de Janeiro. E ainda assim, ele tinha um CDN dentro da empresa dele. Aí eu falei, cara, para que você quer o CDN dentro da sua empresa se você já está conectado em 2 PTTs? E quando você está conectado em PTT... a sua conexão com o Google, ela é direta.
Tu tá ali um do lado do outro. Entendi. Ah, mas isso aqui fica melhor, não sei o que, não sei o que lá. Sabe quanto ele pagava de luz? Faço a menor ideia. Energia elétrica para manter esses servidores ligados? Faço a menor ideia. O do ideia. Netflix e o do Google? Ele pagava R$3.500. Uau! Em conta de luz, gente, isso é muito alto. Eu falo, cara, para que você paga R$4.500 em conta de luz? Se você tem isso no PTT, ainda tem dois PTTs. Ainda estava conectado em dois PTTs diferentes. Porque se um desse problema, tinha outro. É, não sei se isso é caro não, porque eu vi uma conta de luz ali em cima da mesa do escritório do Alan, era R$4.000, não entendi muito bem. Minha conta de luz ali. Não entendi muito bem. Brincadeira, não, gente. Minha não é tudo isso não, mas tá bem caro até, tá dando 700 contos. Ô, louco! É, aqui em casa tá caro. É porque é estúdio, né? Muita coisa. Eu não sei, essa casa tem alguma coisa errada, muita luz, muito grande a casa. Então vamos lá. Então o que que acontece? Você está vendo como tem casos que não vale a pena e que as pessoas têm que fazer essa conta? Isso é aquela live que a gente fez, que é a live da vaidade. Uhum. Existe uma vaidade técnica no dono do provedor. O dono do provedor, ele também é vaidoso tecnicamente. Então, ele fica achando que colocar um CDN no provedor dele é uma coisa assim... muito fodona, muito boa. Cara, se você já tá no PTT, pra que tu quer CDN? Uma coisa que não precisaria, né? É puro ego. Nutella esse vídeo aí pra mim, por favor. Não precisaria. Se você já tá no PTT, pra que você quer CDN? Para de ter vaidade. Vaidade técnica. Não seja vaidoso, um provedor vaidoso. Pra mim, a vaidade é botar dinheiro no bolso, levar a família pra Disney... levar a família pro Caribe. Todo ano o Alan vai pra Disney. Não. Todo ano. Não. Pra Disney, pra Maldivas. Ilhas Maldivas nunca fui, não. Pra... Já fui pro Caribe duas vezes. Olha lá, tô falando. Claro, não tenho CDN, eu tô não pago conta de luz. Não tenho CDN. Comprava link dedicado no PTT. Ai, por isso que eu fui duas vezes pro Caribe. Quando eu era dono de provedor, tá? Não é quando eu fui professor, não. Professor é mais duro, minha vida. É, porque às vezes eles falam assim, ah, mas pra você que é professor disso, vem de curso e tudo mais. Não, ele era dono de provedor, gente. Foi dono de provedor. Foi pra Disney. 16 anos. 13 anos dono de provedor. 13 anos, é. Perdão. Disney e Caribe. É um porque eu sabia milionário. Economizar dinheiro, ué. Tiroso, ele é muito rico. Larga a mão de ser mentiroso. Deus lhe ouça. Larga a mão de ser mentiroso. Deus lhe ouça. Quero muito ser mesmo. Você tava falando do PTT, né? Você podia me falar o que é VLAN bilateral? VLAN bilateral. Ah, VLAN bilateral. É quando um participante se conecta com outro participante dentro do PTT. É quando a gente está na praça... É um joguinho de amigos. Não. Quando a gente está na praça trocando figurinha com todo mundo, aí você chama um participante assim, ei, vem aqui no canto que eu quero conversar contigo. Aí vem aqui no canto que eu quero conversar contigo. Só você e o cara. Aí você conversa individualmente com a pessoa. Na praça, imagina uma praça com uma mesa, todo mundo trocando figurinha na mesma mesa. Aí você vai para um canto para trocar figurinha, só você e aquela pessoa. Esse é o VLAN. Esse é o VLAN, bilateral. Bilateral. Do PTT. E ATM? Acordo de troca multilateral. ATM, presta atenção para não ter lá isso aí. ATM, acordo de troca multilateral. É uma mesa onde todo mundo está trocando figurinha. Entendeu? Entendi. Mas, onde todo mais mundo, fácil de entender. Onde impossível. Todo mundo troca tráfego. Alan, para de analogias e me explica mais tecnicamente como funciona. É um switch com todo mundo conectado nesse switch. E existe um roteador chamado router reflection. Todo mundo está conectado no refletor de rotas. Entendi. Então, o que o refletor de rotas faz? Quando o teu ASN está pedindo uma rota, o refletor de rotas diz, olha, essa rota que você está pedindo está aqui do teu lado. Ele vai e manda para você essa rota. Então, todos os participantes do ATM estão conectados no router reflection. Ah, o Nick BR, que é o gestor do PTT no Brasil, ele faz um router reflection somente? Não. Por questões de quê? De segurança, de backup. Ele faz 4 ou mais router reflections. Bastante. Por quê? Porque se der um problema, tem outro.
Então, quando você se conecta no PTT, como é que é a conexão ao PTT? É um switch conectado fisicamente, você vai lá e bota um GBIC de 10 GB e uma fibra ótica. Além disso, você faz uma configuração no teu BGP, o teu Border Gateway Protocol, você faz uma configuração no teu roteador para que você se conecte com o Router Reflection do NIC. Um só? Não, você faz vários. Por quê? Porque se um parar, tem outros. E eles fazem manutenção às vezes. E aí, o repassador de rotas, ou o Router Reflection, ele faz o quê? Ele fica dizendo quem que está naquele switch ali trocando tráfego. Ele repassa rotas. Ele diz, olha, a rota que tu quer está aqui do lado, a rota que tu quer está ali do lado, a rota que tu quer está ali do lado. Legal. Eu saí das analogias e entrei num assunto técnico profundo. Não gosto de fazer isso. Gosto sempre de, como é que é, ser mais macio na explicação. Sim, aposto que a maioria gosta também. Mas muito. Mas vai ter uns doidos aí que... Sempre tem. Vai que ter bom uns doidos assim, ah, ela não entende detalhes. Entendo detalhes, sim. Já configurei mais de uma vez isso. Mas você fala de uma forma simples para ser para todo mundo. É porque tem uns caras que ficam falando difícil para se parecer inteligente. Mas para quê? Não, aí ninguém entende. Você ajudou quem? Eu não estou aqui para me parecer inteligente. Eu estou aqui para ensinar você como funcionam as coisas. Com certeza. Alan, hoje não teve papo de coelho, né? Hoje não. Vocês tinham que ver outro podcast, não sei em qual ordem vai estar, mas tem um podcast aí, ou vai estar no canal, que é só zoológico. É o puro zoológico. É coelho, é o que mais que a gente coelho falou? Coelho, peixe. Coelho, boi e peixe. Coelho, boi e peixe. Mas tinha mais alguma coisa. Pato. Ah, tá. Pato também. Eu falei, não, é um zoológico. O provedor pato tem em todos os podcasts. Sempre tem o provedor pato nos podcasts. Mas se vocês não assistiram esse vídeo do coelho, vocês têm que assistir, tá imperdível. Sim. Alan, e SLA? É sigla para sei lá, como é que funciona? Ótimo, gostei. Como é que funciona? Você vai começar com... Ela não sabe o que... Uma maneira que ela não sabe o que é. E o que ela falou tem tudo a ver com a parada, entendeu? Mandei benzão sem saber. Olha que coisa boa. Qual é o SLA? Sei lá. É sigla pra sei lá. É sigla pra sei lá. Não, vai que agora ele é moderninho, vai começar a ensinar siglos. É que o Brasil tem uma mania de americanizar tudo, né? Tanto tem. É que o PTT não se chama PTT, se chama IX. IX. Internet Exchange. Oh, meu Deus. Eu não gosto de falar Internet Exchange, eu gosto de falar PTT. PTT. Então, o que acontece? É mais maneiro. Eu sou brasileiro. PTT é mais maneiro. Bom, vamos lá. SLA. SLA é uma sigla que significa Service Level Agreement. Traduzindo, acordo de nível de serviço. Service Level Agreement. Service Level. Nível. Agreement, acordo. Agreement. Então, acordo de nível de serviço. Então, a compra de um link dedicado, ela tem uma explicação meio complicadinha. A compra de um link dedicado, ela envolve um SLA em contrato. Tá? Tá. Provavelmente, você que está me assistindo, quando você for comprar um link dedicado, você tem um SLA em contrato. Aí a galera diz assim, o que é o SLA, Alan? É o quanto tempo a operadora diz que ela vai ficar em serviço. Só que é muito comum os profissionais de TI usarem o termo SLA e entenderem esse termo erradamente. Nada na vida é garantido. Você não tem como me garantir quanto tempo um determinado serviço fica funcionando. Você tem bola de cristal? Você é a mãe de Ná? Sou. Não, é nada. Então, o que acontece? Eu vendo um link dedicado para você. Como é que eu tenho certeza absoluta que o link dedicado vai funcionar 100% do tempo? Sem dar problema. Você não tem essa certeza. Nunca? Nunca vai ter. Ah, mas o meu link dedicado tem duas abordagens de fibra. Tudo bem. Duas abordagens de fibra. Se cai um lado, tem o outro. Mas pode dar problema. Ah, mas o meu link dedicado, a minha operadora tem quatro operadoras contratadas. Se cai uma, tem outra.
O que garante que o roteador não vai dar um problema onde está inserido as quatro operadoras? O que garante? Tudo está sujeito a falhas. Outro dia, o Facebook não ficou fora do ar no Brasil? Menino, quase enlouqueci. Liguei e desliguei o roteador de casa umas 15 vezes, achando que era internet. Eu também achei que era. Que raiva. Saiu o Facebook, o WhatsApp, tudo do Facebook saiu, né? É porque a gente fica testando o WhatsApp para ver se tá. A gente sabe que a internet tá funcionando pelo WhatsApp. O WhatsApp parou, a gente achou que o problema era na internet. É. Liguei, desliguei, quase tá aqui na parede. Então, se o Facebook, que é uma grande empresa, bem organizada, gasta milhões de dólares com network, né? Com tudo. E aí, o que acontece? Cai, um provedor também vai cair. Então, quando você vê um SLA num contrato de link dedicado, aquele SLA não é uma previsão da mãe de Iná de quanto tempo o serviço vai funcionar. Aquele SLA, ele diz quanto tempo ele pode funcionar sem desconto na fatura. Entendi. Geralmente, quando você vê um SLA no contrato, é assim, 99,99997%. Por quê? Ele diz que de tantas horas no mês, e sei lá, você tem, por exemplo, 30 dias vezes 24 horas, você tem 720 horas. Das 720 horas, eu posso ficar 2 horas fora do ar sem que você me peça desconto na fatura. Significa que das 720 horas, a empresa que vende o link dedicado, ela vai ficar, sei lá, 4 horas fora do ar para fazer uma manutenção e ela diz que nessas 4 horas, você não pode exigir dela desconto, porque está previsto em contrato esse SLA de funcionamento. Entendi. Então, isso é que é o SLA. Para quem está me assistindo, o que é o SLA? É bom para a gente picotar isso. A gente está me assistindo, o que é o SLA? O SLA é o quantos por cento o provedor pode ficar fora do ar sem desconto na fatura. Isso é o SLA num contrato de link dedicado. E não é sigla para sei lá. É, mas se o cara falar sei lá, é ótimo, né? Sei lá. Moço, eu queria ver o sei lá do contrato. Queria o quê, homem? O sei lá. Contrato. O sei lá do contrato. É sei lá mesmo. Esse que ele vai falar é sei lá mesmo. É sei lá mesmo. Sei lá mesmo, sei. Você falou que a mãe de Iná não podia prever. Sabe quem podia prever? Quem? A sua amiga taróloga. Já tô vendendo peixe dela aqui também. Aqui eu faço os vídeos juntos? Exatamente. Andresa? Rapaz, um abraço, Andresa. Vamos fazer uma parceria aí? Andresa gravava vídeos comigo aqui no podcast. Gente boa. É, boa taróloga. Vou te falar, ela tem uma leitura boa de cartas. É boa nas cartas. A leitura boa de cartas. Então você, dono de provedor, que quiser saber aí quantos assinantes eu vou ter. Realmente, a leitura dela é fascinante. Ela realmente consegue ler a alma da pessoa, ela consegue sacar qual o problema da pessoa. Aposto que sim. Manda um abraço para ela, né? É. Mande. Um abraço, Andresa. Um abraço para Andresa e para a Cigana Dara do Oriente, que traz essa visão tão bonita. Que legal, que legal. Um dia eu passo com ela. Sim. Um dia que eu voltar para o Rio, eu passo com ela. Alan, me fala um negócio. Tem como montar um PTT privado? Tem como. Algumas pessoas montam isso. É? É. Eu recomendo e estimulo que se faça. É. A galera não sabe. É um homem ousado, né? A galera não sabe fazer fisicamente isso. Porque envolve um AS. Uns pouquinhos. O remédio, AS? Não, né? Aquele AS remédio. Infantil, não. Aquele remédio. Existe um remédio. ASN, Autonomous System Number, ou bloco próprio de IPs. Então, vamos supor que você junte um grupo de provedores. 10 provedores. Aí vocês resolvem, vamos montar o PTT privado? Vamos. Aí vocês montam um router Reflection, todo mundo se conecta nesse router Reflection, e aí vocês juntam uma galera com consumo e chamam um provedor de conteúdo. Olha, Google, coloca o servidor aqui. Por quê? Porque aqui tem um PTT privado e cada provedor tem, sei lá, 5 gigas de consumo. Uhum. 5 vezes 5, 25. Então, eu tenho 25 gigas de consumo
Portanto, vale a pena botar o Google. Aí o Google vai lá e bota o servidor. O Google bota, o Facebook bota, o Netflix bota, a Akamai bota. E outro detalhe, o Google, quando bota, ele não bota um servidor físico. São vários, são 4 ou 5. Caramba, é muita coisa. É, bastante, bastante coisa. Então você estimula eles a fazerem isso. Com certeza. E me diz, precisa ter um roteador de borda boladão? Como é que tá de tempo para me ver, para responder esse... Nós temos 3 minutinhos. 3 minutos. Bom, vamos lá. Vou responder essa pergunta. Um roteador de borda, né? Então, primeiro você tem que entender. Se você tem um ASN, você é dono de provedor e vai tirar um ASN. Gente, isso é um assunto avançado. Se você que está me assistindo for um provedor que está querendo começar, você não precisa se preocupar com esse podcast, você pode sair do vídeo agora. Tá? Mas eu falo porque eu tenho conhecimento e o meu vídeo também, meus vídeos, ele tem tudo quanto é tipo de... Tudo quanto é tipo de níveis, né? Sim. Tem gente que já tem um provedor, mas gosta do conteúdo do Alan Caldas, assiste para aprender. Tem gente que está começando agora. Vamos lá. Se você tem um provedor de internet, você deveria tirar um ESN, mesmo que seja em PV6. Tirar o ESN não é só tirar. Tu tirou e você tem que botar esse ESN em funcionamento. Uhum. Para você botar esse ESN em funcionamento, você precisa comprar um roteador. O nome desse roteador vai se chamar roteador de borda. Por quê? Porque ele é a borda da rede. Ele interfaceia entre a tua rede e o fornecedor de link dedicado. Legal. Então, o roteador de borda, ele vai rodar o protocolo BGP. Nossa, muito termo técnico. Um termo técnico, né? O que é o protocolo BGP? Border Gateway Protocol. Eu ensino todos esses conceitos no curso Milionário da Telecom, mas admito que é um conceito, ele é um conceito avançado. Então, você vai entrar no curso Milionário da Telecom, você não precisa se preocupar com isso agora. Igual a parada da cunicultura, do coelho. Ah, eu quero aprender quanto ganha, quanto gasta. Depois que eu aprender isso... Aí eu vou ver raça... Aí eu vou ver a questão da vacina. Da vacina? É. Isso não é... Isso é muito avançado. Por exemplo, tinha um zootecnista lá falando que tinha que botar ar-condicionado pros coelhos. Acho justo, porque aqui é um sol para cada. Aí o que acontece? Não é para ver isso agora. Bom, você está começando, não se preocupa com isso agora. Tem isso no curso? Tem. Você precisa assistir agora? Não. Assiste depois. Então é o seguinte, você tem que ter um ESN, você tem que botar o ESN para rodar num roteador BGP e você precisa comprar um roteador. Eu sugiro que o roteador seja um roteador separado do roteador da tua rede principal, porque quando você tem um ESN, você vai baixar da internet todas as rotas da internet. A internet hoje tem em torno de 500 mil rotas. E você baixa, é uma tabela de roteamento. Você vai baixar essa tabela de roteamento para dentro do teu roteador. Então tem que ter memória e processamento. Não pode ser um roteadorzinho qualquer para rodar um BGP. É isso que eu estou explicando. Maravilha. Entendeu? E chegamos ao final de mais um podcast. Se você assistiu até o final, deixe o seu like e o seu comentário falando, Alan, cheguei até o fim. Vi tudinho, vi até o fundo do zoológico. E gratidão, Alan, por mais um vídeo. Obrigado. Aguardamos vocês no próximo episódio. Valeu, gratidão, galera. Grande abraço e tchau, tchau.